E aí galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. A gente tá trazendo bastante gameplay não comentada. Então eu gostaria que vocês deixassem aí. Vocês preferem gameplay comentada ou não comentada? Que a gente vai dar preferência para aquilo que vocês escolherem, beleza? Então vamos fazer o seguinte. Conhece o jogo? Não conhece o jogo? Deixa aí nos comentários aquilo que vocês estão achando. E se inscrevam no canal. Fortalece demais. Ativar o sininho para chegar as notificações para vocês aí. Então vamos fazer o seguinte? Vamos lá? Gameplay não comentada. Beleza? Tamo junto. Curtam aí. Fui. Até mais.